O que eu tinha que fazer mesmo? Trazer os caminhos ancestrais para encontrar os ancestrais no cubo de Arreate. Ô, Ao amigão. seu dispor. Repara que meus paranauê. Decker. Deixa Fique um pouco me escute. Stay a while and listen. Mano, peguei um anel 51, velho. Tá doido. Não usarei. O que é a teoria da Rune World? Ah, eu liberei a Valkyria na live passada. Liberei a Valkyria. Eu não vou. Pera, esse aqui, não vou usar esse aqui mais não. Esse único sonar de monstro também não vou colocar não, é muito espaço. Agora dano venenoso acho que é bacana, pode deixar. Qual que você quer que eu tente fazer no inventário? Parece que eu tenho que guardar pra boss, mano. Vou fazer isso aqui agora. Eu posso guardar? Qual que você quer tentar? A Tal e a Et de novo? Não tem nada fazendo no inventário, mano. Tem que comprar no ato 2 o bagulho? É, mas meio que foi o que a gente fez, né? Foi o que a gente fez, o bagulho de fundir na armadura. E não deu certo. Graças a... Tem armadura 2 slots aqui também. Será que na auto 3 não tem? Ah, reset? Então talvez apareça. Não. Continua igual, velho. Mudou nada, lógico. Acho que isso aí já tiraram já. É, também é demais, né? Então tem que ir no platô, é isso? No cume. Ah, então só, olhei nos dois, não tem. É de boa, a gente sobreviveu até agora sem isso, a gente sobreviveu o resto do jogo só. Somos fortes.
Valkyria. É porque tem um caminho que eu não tinha feito. Eu acho que era a trilha glacial. Porque eu tinha ido pro lado lá congelado antes. Acho que é aqui mesmo que tem que ir agora. Sark, tudo bem? Não consigo levar mais nada. Deixa eu deixar as minhas mana não drenar. Só isso que eu precisava. E usei um pouco de resistência sem querer. Trilha glacial, tá. Aí deve ser a tundra congelada depois daqui, que é onde eu preciso ir. Tá, pra onde depois chegar no monte lá. Saída, meu. Claramente não é a saída.
pulseira no braço. Passou. Caverna do Yang. Caminhos ancestrais. Bom, é um caminho possível aqui, né? Não consigo levar mais nada. Tem mais alguma saída aqui pra cima só. Não, então vou aqui mesmo. Cara, eu vou pegar o Kira de novo sem querer. Nada, pô, inventar ela vai ser de boa. Questão de costume. Pelo menos esse andar aqui era só pra grindar, não tem nada. Se tiver uma coisa aqui em cima, né? Ah, não dá pra ir por aqui, vou ter que dar uma volta. Só pra grindar, não tem nada. Então, se não é na trilha glacial. Aqui pros lados eu fui tudo. Tinha teleporte lá embaixo. Ancestrais. Ah, tá. Acho que eu tô ligado onde é. Peraí. Eu lembro de tu cara ter falado do cume lá, velho. Peraí, rapidão. Thank you.
Então, eu acho que é aqui, ó, além do platô, mas não tenho certeza. O cara tinha falado do cubo quando eu vim pra cá. Nossa, a gente é chata pra caralho. Tem que achar algum lugar pra subir aqui. Até agora tá só moto ataque. Não consigo levar mais nada. Agora com o espinho fica embaçado. Cara, fala pra vocês que eu tô bem satisfeito desse speed high aqui, velho. Ela é útil em qualquer situação. Lembra quando que libera para o Speed High? Ele está liberado. Próximo level eu coloco. Se tiver um próximo level, deve ter. Tinha vindo no fosso. Mas de fosso acho que eu vi, só no Aquiron, Amazon, eu acho assim. Mas deve ser igual o outro lá, só pra farmar mesmo. Pegar um negócio pra comer, tô com fome agora.
acho que quando eu chegar naquele ponto da campanha que eu posso dizer que eu tô perdido de novo, né? Eu não sei onde eu tenho que ir. Para minhas coisas. Volto de teleporte lá. Porque as cavernas que tinha eu andei tudo, velho. Só se tiver algum caminho. Boa noite. Eu vou testar um lugar, peraí. Vamos lá. Um lugar que eu acho que talvez tenha um caminho. Deixa eu tomar uma exposição com a tia também, que mana. Tá foda. Olá. Esse lugar, Silêncio da Dor. Foi onde eu matei o rapaz lá. Será que tem uma saída aqui? Você vê que aqui foi que eu fui, desci 3 leves, não tinha nada, né? Não, então tá aqui. Então eu acho que indo pelo lago congelado, talvez dê pra ir pra tundra congelada? Vamos ver. Eu preciso chegar no fundo de Arreata. Quinta, na verdade, rito de passagem. Quinta missão. Que a quarta era matar o. Esqueci o nome do cara lá. Deletaque, alguma coisa assim. Platô de Arreate, acho que é aqui, hein? Não, aqui eu tô voltando pra entrada. Aqui eu. Ih, rapaz, agora eu buguei. Não, não é ali não. Ice Path. Então é rio congelado mesmo. Thank you.
congelado. É aqui. Busca da saída. Dando pelos cantinhos primeiro que eu vou tomar no mapa. Dando a volta, então passo para cá. Essa saída meio... Aquela prisioneira que a gente salvou. Deixa eu guardar esse arco agora e pegar mais poção de mana. Acabou. Nem sei mais o que é ter poção de mana no meu inventário. Boa tarde. Parece um mago.
Sim? Melhor que o meu arco, eu nem uso. Boa tarde. Descer aqui, a gente passa por esse caminho aqui embaixo. Aqui não tem nada. Esse cajado eu não vou usar mesmo, essa porra. Entendi agora, hein? Que a SPF. Assim, não fala o River, né? Que River é o rio congelado. Mas lá pra cima não tem mais nada de caminho que dá pra ir. Cristalina, então. Que é que eu lembro de ter visto só duas saídas só. Teria que pesquisar, né, velho? Vamos lá. Como que a gente chega nessa desgraça? Vou dar uma responder um zap aqui rapidinho. Deixa eu ver como é que chega aqui.
Eu tô olhando um aqui, velho. Pô, o personagem do cara é muito mais foda que o meu, velho. Ilha Glacial. Ah, é trilha glacial que ele tá, velho. Então eu comi bola, velho. É o negócio lá de cima. Eu acho que é esse, né? Aqui, trilha glacial. Eu andei pra caralho aqui e não achei nada. Mas aparentemente é aqui. Lá pra baixo, onde eu não fui. Esse teleporte aqui. Caverna do Errante, não é esse, porque ali só pode grindar. Não, vem por aqui, né? Aqui mesmo. Tundra congelada, desgraça. Caceta, mano. Esse furo elétrico é massa, vou ter que colocar esse aqui primeiro para liberar depois. Parece massa, pelo menos. Ali,
consigo levar mais nada. Pera, o que, que é aqui? Caminhos ancestrais. Estou sobrecarregada. Eu preciso vir. Encontrar os ancestrais. Atravessaremos. Pô, já achei o negócio. Para que os ancestrais tiveram um altar do paraíso. Olá, ancestrais. Somos os espíritos dos Nephalem, os ancestrais. Fomos escolhidos para proteger o sagrado Monte Arias, onde está a Pedra do Mundo. Poucos são dignos da sua presença, e menos ainda são capazes de compreender seu verdadeiro propósito. Antes de entrar, você precisa nos derrotar. Pô, é 3 contra 3, né, amigo? Sem querer, desculpa aí pessoal. Aqui vamos colocar fúria elétrica, vamos ver como é que é essa aqui. Encontre a sala do trono de Baal. Forja da Pedra do Mundo. Vamos lá, né? Pegar esse sangue quando a gente tá fazendo bola de fogo. Let's go.
teleporta ali. Mas só não passou do... Só não entregou aqui quem derrotou os campeões lá? Esses caras derrotaram esse campeão? Agora é difícil, hein? Acho difícil, só sei que tá tocando a música do, do menu. Acho que é no level 2 do teleport. Tem o Baal. Tem o Asmodan, o Mephisto, o Diaco. Aí tem os personagens, né? Tem o Kazarin, que é o monge. A Cris. Não, é Cristalba? Acho que é Cristalba. Aí tem a outra que é a Amazônia, que também esqueci o nome. Israel, né? Maltael. Império. Johanna, na verdade, Paladina. Level 3 teleport, velho? O cara tava lá do lado da cidade e ele se meteu até aqui, velho. A ideia é essa, não achar o teleporte. O Baal falou e eu tô abrindo o teleporte.
das emoções. Da destruição, mano, tem que ter um teleporte perto. Não é possível. Tinha um perto que eu tinha visto. Somente só teve dois ou três. Vou passar de floresta aí, pera aí. Checar qual que é. O nível 2? Pô, podia ter colocado no 3, né, velho? Se tem mais um nível depois ainda. Você conquistou o respeito dos ancestrais e o nosso também. Já não tenho mais dúvidas sobre você. Alô, caguei pro seu respeito, velho. Tô salvando o mundo, que dá licença. O que eu vou fazer com esse respeito aí? Sabia que os ancestrais considerariam você à altura dos segredos do Monte Ariat. Agora detenha Baal antes que ele destrua tudo que é sagrado. É, pelo que eu vi lá, senhora, acho que não sobrou muita coisa não, viu? Pelo pouco que eu vi. Então vamos pro nível 2, só pra pegar o teleporte. Caso precise, né? Porque voltar andando não vai rolar não. Eu vi essa bagacinha de ponte vermelha aqui, eu falei, mano, deve ser o boss ali, né? Aí eu acabei indo pro outro lado e tinha outra dessa. Agora tá na hora do pau. Dúvida, né? Tinha estamina primeiro. Ai, ai, vou deixar o portal aberto aqui, velho. Você sabe. Mate os lacaios de Baal. Matando lacaio de Baal desde que eu cheguei. Ah!
mais? Tem lacaios, Baal. Eu tenho um canto aqui também. Que o layout do mapa parece ser bem simétrico. Aqui pra baixo também, que eu não fui tudo. Soladinho BR aqui, ó. Obrigado. Você não tá aqui comigo, amigão? Ah, essa manhã pro velho. Deixa eu ir ali, já volto, né? Pegar mais uma poção ali, né? Pô, embaçado esse cara, hein? Como posso ajudar? Você pode ajudar indo lá brigar comigo, velho. Só desde que eu não consigo dar dano nele. Pois é. Eu matei todos os lacaios dele. Deletado. Posso pegar o item lá agora. Não consigo levar mais nada.
Eu não vou sair daí, maluco. Essa Hydra é OP, velho. É escrito em peso, pô. Sério? Esse bichinho quebradíssimo. Deixa eu ver se tá meu amiguinho. Superar os ancestrais em batalha é um grande feito. Espero que isso signifique que já pode enfrentar Baal. Ainda eu tô tentando, né? Mas tá um pouco difícil. Não vou mentir pra você. Boa noite. Tô lá na tentativa e na atividade, velho. Só vou pedir um pouco da sua compreensão, né? Porque eu sou um aventureiro de primeira viagem, né? Nossa senhora, velho. O cara já foi se matar lá na frente. Não dá, né? O cara já se matou foda. Obrigado. Ih, tem que ficar matando até ele decide lutar mesmo? É assim que é, briga. Ou eu tenho que fazer outra coisa antes? Achando o bico, velho. Tá doido, mano. O cara bate muito esses bichos dele aí, velho. Sai, minha filha. Sai, minha filha. Isso. Eu não consigo curar ela. Posso invocar uma nova? Credo aqui é embaçado, velho. Bem, vem mais uns três aí. Para, mano. Vou lá de novo salvar meu barbo. Essa magia que eu tô soltando é basicamente a magia aérea que eu tenho, Fox. Boa noite. Que o bato fica saindo raio do chão. Não é muito, mas é honesto. Mas
misfortune. Vamos aí, amigão. Pegou pra uma rondel, mano. Dá pra quebrar um império no Ragnarok agora. Saudações. Como saudações? O Israel caiu do inferno aqui, mano. Mais uma vez, né, Israel? Você não fez nada e eu tô aqui fazendo o seu trabalho. Não falo nada, viu? Impressionado, mortal. Você superou o maior desafio já enfrentado por este mundo e derrotou o último dos males supremos. Entanto, é tarde demais para salvar a Pedra do Mundo. É claro. O toque destrutivo de Baal a corrompeu completamente. Com tempo suficiente, as energias da Pedra do Mundo serão drenadas, as barreiras entre os mundos serão destruídas e os poderes do inferno inundarão este santuário. E erradicarão seu povo e tudo que construíram. Invoca o diabo e o Mephisto, meu Deus. Portanto, devo destruir a Pedra do Mundo corrompida antes que os poderes do inferno se instalem. Este ato transformará seu mundo para sempre, com consequências que nem mesmo eu posso prever. Porém, é a única maneira de garantir a sobrevivência da humanidade. Agora vá, mortal. Abri um portal que levará você a um lugar seguro. Que a luz eterna brilhe sobre você e seus descendentes pelo que fez hoje. A sobrevivência da humanidade é o seu legado. Além de tudo, você conquistou um descanso desta luta interminável. Obrigado, meu dedo esquerdo agradece aqui, meu dedo direito. Adeus, adeus. Daqui me vou.
Isso aí deve dar menos dano que o cara xingando lá no corpo. O que ele fez agora aí? Certeza xingada mais dano que você tem. Sem dúvida, sem dúvida nenhuma. Parabéns, Zanga. Doravante passará a se chamar Matadora Zanga. Quem é Doravante? Quem é Doravante, maluco? Quem é Doravante? Ah, de agora em diante, justo. Matadora, porque eu zerei o jogo. Eu zerei, né? Eu imagino que não tem créditos nem nada, mas eu zerei, eu acho. É, aí começa de novo, não falando do level que eu tô. Ué, então tá bom, né, velho? Então, final de semana a gente começa o Diablo 3, né? Nós jogaremos de monge. Então, para vocês tiverem que cortar depois, até o próximo Diablo e falou!